rapaziada, tudo bom, tudo beleza? Vamos falar hoje aqui, ó, do Fender America Elite Precision Bass. Esse aqui é o 2016, um dos primeiros, assim, que foi lançado a série Elite, né? Quero primeiramente pedir para que você se inscreva no nosso canal, clica aqui no ícone, dá like, compartilhe, também aperta o sininho aí para você ficar por dentro das atualizações quando a gente fizer novos vídeos. Bacana também que vocês interajam no canal, né? Comentem, deixem suas ideias, façam perguntas, críticas construtivas sempre são bem-vindas. Então, vamos falar aqui do baixo, né? Esse aqui é um 2016, parece muito com o American Deluxe, mas não é, é o American Elite. Ele tem alguns upgrades bem importantes. O corpo é older, o braço é maple, escala em 34 polegadas, os trastes são médio jumbo, né? Não é aquele jumbão grossão mesmo não. Inclusive os trastes, quanto mais finos, melhor a afinação, né? Logicamente que o traste contrabaixo não pode ser tão fino assim, mas ele médio, eu prefiro o jumbo médio porque a afinação é mais precisa. O hardware é todo Fender, né? Tarraxas Fender, não sei se vai dar para focar aí. Ponte Fender, né? A principal upgrade desse baixo que eu achei maravilhoso é que a regulagem do tensor eles fizeram igual do Music Man agora, né? Não sei se vai dar para focar aí, mas é aqui o tensor, é só você botar uma chavinha aqui e rodar, não precisa, não é mais chave Allen. Os baixos Fender da década de 90 tiveram muitos problemas, inclusive eu tive alguns já, um problema de tensor, né? Quando o braço não tá empenado por ele mesmo, o tensor quebrava. Era aqui, né? Década de 90. Depois colocaram pra cá, né? Os American Deluxe, os standards ficaram tudo aqui. Mas os da década de 90, o ajuste do tensor é aqui em cima. E tiveram muitos problemas com a balinha do tensor, enfim. Eu tenho um 94, inclusive, um Precision Plus. O tensor até tá bom, mas antes de eu comprar, eu testei muito o tensor dele, porque tinha muitos problemas nesse ano, principalmente na década de 90. Quando eu vi o tensor assim, eu fiquei felizão, porque é uma coisa que resolveu. Dificilmente você vai escangalhar um tensor desse aqui, com esse sistema aqui. Falar da parte elétrica, né? Os captadores também teve uma upgrade, que são nozzles, mas é da geração 4, né? Nozzles geração 4, tem mais saída do que o N3. O N3 também é nozzles, né? Mas é N3 é porque é nozzles geração 3. Os dois captadores menores aqui também são N3, né? O pré dele é de 18 volts, está a foto aí na tela. É um pouquinho diferente do pré do American Deluxe, porque ele é on-board, né? Os potenciômetros são soldados diretamente na placa. Os controles são assim: volume, pano dos captadores, né? Esse botão aqui tem aquele center click no meio, que você sabe quando é que tá no meio, tá flat. Esse daqui é um potenciômetro duplo, né? Agudo em cima, grave embaixo. O próximo também é duplo, o médio é em cima. E aqui embaixo é o tone, só que só funciona quando o baixo está passivo, tá? Essa aqui é a chave de liga e desliga do ativo e passivo, ele fica ativo e passivo. Então quando o baixo está passivo, o tone dele é esse aqui, o equalizador não funciona, tá? As cordas podem entrar por trás ou pela frente, né? Muito bacana o baixo. Vou falar aqui, na minha opinião aqui, ó, como antigamente a gente comprava as coisas, esse baixo deve ter uns 4 quilos, não mais que isso, 4 e 100. O jack dele entra aqui na lateral, né? Ainda tá com a etiqueta. Super novo baixo. Vou tocar um pouquinho aí pra vocês sentirem o som do baixo. Sugiro, peço encarecidamente, pelo amor de Deus, que vocês coloquem o headphone nesse momento para perceber o som real do baixo. Beleza? Vamos lá. Dois captadores agora. Soa muito bem, né? Ressona muito as notas. Agora o Precision é um clássico mesmo, né? Música.
um pouquinho de grave, um pouquinho de médio agora para provocar um pouquinho o equalizador. Um pouquinho com ele passivo agora. O volume cai um pouco, né? O tone tá todo fechado. Vou abrir um pouquinho o tone agora. Percebe? Eu gosto com o tone um pouquinho mais fechado mesmo. Tocar um pouquinho de slap agora. Isso aí, rapaziada, esse aqui foi o Fender American Elite Precision Bass 4 cordas. Espero que vocês tenham gostado do review, espero ter contribuído aí na pesquisa de todo mundo. Mais uma vez, muito obrigado e até a próxima!